vai fazer aqui, ó, um yak soba simples, rápido, pra todo mundo curtir aí, rapidão, hein? Vamos lá, já se lembra que trabalhei com vocês hoje, pediu pra mim fazer. Então ela vai começar com o quê? Ligando o fogão. Como eu gosto um pouquinho, né? Eu vou jogar uma banha de porco. Yak soba é simples e rápido de fazer, galera. Vamos lá. Trezentas gramas de peito de frango. Aqui também a gente já tem uma panela com água, onde a gente vai cozinhar o macarrão. Vai entrar com a carne vermelha agora, ó. Picadinha. A gente entra com uma pitadinha de sal. A gente vai pegar um shoyu, uma cor e um sabor na carne. Ela não tem que estar bem frita, ela tem que estar cozinhando na água. Para lavar a carne, tipo, eu vou usar uma cachaça. Ó, dá uma mexidinha. A cenoura que a gente vai usar aqui, ó, vai jogar inteira. De água quente. A gente já pode entrar também aqui, ó, com quase um prato cheio de vagem. Um pouquinho de shoyu. A gente vai jogar o pimentão. Vou dar uma pitadinha de sal na água aqui. Vou colocar aqui, ó, mais ou menos o macarrão ele vem com 400 gramas, mais ou menos. Eu vou colocar um pouquinho a mais da metade. Você pega o brócolis, dá uma lascada nele, ó. A gente vai jogar ele aqui também, com o talinho, com tudo. Junto com mais um pouquinho de shoyu. Já tá cozidinho. Um prato bem generoso mesmo de acelga, ó. Vou colocar um pouquinho de água, mais uma colherzinha de shoyu. No fundo, ó, tem o caldo, ó. Isso aí, pessoal, agora tá cozido aqui, a gente vai entrar com o macarrão. Molho de yakisoba, uns 100 ml mais ou menos. Isso aí, pessoal, tá pronto agora, ó. 40 minutinhos mais ou menos. Dá uma mexida aqui, ó. Ó. Rola o macarrão,